Chegou final do ano, continuo pobre ainda, mas a alegria é que importa. Fala galera do canal Sucesso! Ai, aquela pequena entrada de animação, faz tempo que eu não gravo um vídeo pra vocês. Faz tempo que eu não danço. Acho que a última vez que eu dancei foi naquele vídeo lá. Minha vida é uma bosta. E agora o que eu faço? Dá uma olhada lá, tá lá embaixo o vídeo lá. Eu danço com o gatinho. Vou falar uma coisa bem séria nesse vídeo aqui pra vocês. Tava conversando com a minha mulher essa semana. Aí ela comentou de uma menina que eu conheci uns 8, 7 anos atrás, quando eu tinha uns 17 anos, 18 por aí, essa média. A menina falou assim, quando eu era gorda, a galera lá da célula sempre ficava me zoando, ficava tirando da minha cara. Por isso que eu me afastei da igreja. Não quero saber de igreja nenhuma, de cela, não quero saber de nada. Eu ficava sendo ridicularizada lá dentro. Por isso que eu saí fora. Aí minha esposa comentou isso comigo, a gente ficou pensando, analisando, refletindo sobre isso. Claro, você não pode zoar ninguém, ridicularizar ninguém. Isso é errado, cara. Isso aí você afeta, atrapalha a mente de uma pessoa de um jeito que a pessoa ela entra numa crise danada. Meu Deus do céu, ela fica complexada demais. E essa menina hoje, ela é magra, ela emagreceu, ela tá melhor, né? Se cuidou e tal, não tem mais aquele medo de ser gorda, ai meu Deus, eu sou feia, etc. Aqueles problemas, aquelas piadas que gordo sofre, como qualquer outra pessoa, às vezes sofre uma piada insignificante, uma piada esdrúxula. Que vem atrapalhar essa pessoa a viver. Mas a minha mulher falou um negócio bem legal, vou compartilhar com vocês, vou falar isso também com vocês, vou acrescentar algumas coisas. Que primeiro, você não se afasta de Deus, você não se afasta da igreja, da célula, por causa das pessoas ou por causa de alguém zoar você, cara. Se um dia você saiu da igreja e vem falar que isso é por causa daquela pessoa, daquele irmão, daquele erro, aquela pessoa pecou, etc. Você descobriu que ela roubou, que ela adulterou. Cara, a minha mãe falou um negócio sinistro. Falou assim, velho, quem fala isso nunca conheceu Cristo de verdade. Como que você conhece Jesus de verdade? Como que você conhece Cristo, esse Deus de amor maravilhoso, que te ensina a viver a cada dia, a cada manhã renova suas forças pela sua vida? E fala que não quer saber mais da igreja. Então realmente, você não quer mais saber da igreja. Mas e Deus? Onde que Deus fica? Se essas pessoas zoaram alguém, se essas pessoas zoaram você que está vendo esse vídeo, não se afasta de Deus. Deus tem que repreender elas. Deus tem que ensinar elas. Se elas são da igreja, que tem que dar mais exemplo ainda, que tem que estar ali mostrando luz, amor, piedade, reverência, compaixão, educação. Essas pessoas que precisam logo de uma repreensão do Senhor, porque não adianta também você ficar, nossa, ser humano querendo ficar corrigir as pessoas à força. Ninguém muda a força. O que a palavra ensina? Não é por força, nem cavalo, nem por guerra. É pelo Espírito Santo que as pessoas transformam. Nosso coração ele vem atingido pela palavra. E assim a gente se quebranta. Então, cara, se um dia você conheceu a Jesus, a Deus, de verdade, você nunca mais vai se afastar dele. Você pode se afastar da igreja, do irmão da célula, pode acontecer qualquer coisa, mas você sabe qual que é o caminho.
Você sabe para que você nasceu, você sabe quem é Jesus. Você sabe das lições que ele traz cada dia e nos trouxe na palavra. Quando você lê, você fala, putz, velho, olha a cabeça desse Jesus, cara. Olha a cabeça, olha o ensinamento que ele tá trazendo aqui pra gente. Compaixão, cuidado, amor. Olha isso aqui, cara, tudo, ele traz tudo. Jesus é demais, cara. A gente não vai se afastar de Jesus por causa de ninguém. Se a gente se afastar de Jesus, a gente não conheceu Jesus. A gente pode estar mal na fé, a gente pode estar fraquejando, triste, desanimado, ansioso. Mas falar que nunca mais vai na igreja por causa disso, daquilo, cuidado. A nossa fé não está alicerçada em pessoas, não está alicerçada em pastor, em ninguém, em igreja, em templo, em rede social bonita. Olha lá minha página no Instagram da igreja, não sei o quê. Nossa, não está alicerçada em grupo de louvor, em ministérios dentro da igreja. A nossa fé está em Jesus. Se não tiver Jesus, você vai se afastar mesmo. Conhece a Jesus, cara. Todo mundo conhece minha vida, conhece a vida da minha esposa. Nesse sentido, assim, tipo, cara, como é bom ser amigo de Jesus, como é bom ser louco por Jesus, cara. Falar dele, viver dele, a gente se diverte, a gente é livre. Tem uma passagem em Coríntios que fala tudo, cara. Que tá com Deus é viver em liberdade. Quem tá preso em Deus tá livre. Sabe por quê? Porque não tá preso em pecado nenhum. Não está preso em erro, não está preso em tentação nenhuma, no sentido de, cara, eu sei o que eu tenho que fazer, Jesus é o caminho, vamos seguir em frente, vamos fazer valer a pena, vamos andar junto, Jesus me ajuda aqui. Você vai errar, você vai cair, lógico, meu Deus, você não é a quarta pessoa da trindade lá, você não é o número 4, mas pô, quem conhece Jesus de verdade pode estar onde que for no mundo, sabe que ele é o caminho, sabe que ele é o nosso melhor amigo. Sabe que se sua esposa te trair, sua mãe te trair, se qualquer pessoa morrer, você ficar sozinho, você tem Jesus. É Jesus e você pra sempre, cara. É pra ser no Jesus ali todo dia. Te ensinando, seu amigo, seu professor, você tendo um encontro com ele em oração, você tendo um encontro com ele no jejum, você tendo um encontro com ele no seu dia a dia, você pensando, olhando as coisas que acontecem na vida, as notícias, tudo. Você fala, putz, Jesus, se eu estivesse aqui, o que você faria agora nessa situação? Se eu tivesse 1 milhão na conta aqui agora na mão, quem que eu ia ajudar? Ou eu ficar só pensando em mim, me ajudar, enriquecer, investir. Pô, pensa nisso. Isso é ser cristão no sentido assim, cara, eu quero ser igual a Jesus. Eu não sou perfeito e nunca vou ser, graças a Deus, porque eu não vou ter essa cobrança em cima de mim. Mas, pô, eu nunca vou me afastar de Deus falando nisso, velho. Eu posso errar o que for, cara. Pecar, falar o que for. Mas eu não... Tira isso do seu coração, eu tô pedindo de coração, cara. Eu fiz esse vídeo especialmente pra vocês que pensam nisso. Me afastei de Deus por causa disso. Não quero mais saber de Deus. Cara, Deus não tem nada a ver com as pessoas avacalhando. Lembra disso, velho. Se você foi traído, se você foi julgado, humilhado. Deus não tem nada a ver com isso, cara. Presta atenção nisso. Compartilha esse vídeo pra isso. Se liberta disso. Eu tô falando sério. Deus não tem nada a ver com nossos problemas nesse sentido, de a gente errar. Por isso que ele tá ali toda hora, estendendo a mão aqui, ó, estendendo a mão. Filho, vem, eu vou te ajudar a viver. Filho, vem, eu vou te ensinar como fazer. Filho, vem, peça perdão. Eu falo, só, eu não queria fazer isso, eu era uma velha criatura. Eu tinha uns pensamentos muito loucos, mas eu sei que Deus me ensina a amar você melhor, a te ajudar, a conversar, a te ouvir, a ser mais flexível. Sabe, assim, Deus é esse cara, velho. Lê na palavra, lá no Novo Testamento, cara. Jesus andava com prostituta, Jesus andava com ladrão. Jesus sentava na mesa de qualquer pessoa pra mostrar pra ele qual era o caminho. Jesus tem compaixão por todo mundo, cara. Jesus conversa, ele é amigo, ele ouve orações de todo mundo. Para com esse negócio de terno, gravata, que Jesus ora, olha essa oração. Mano, isso aí é coisa imposta pelo homem. A Bíblia fala que Deus tá num coração humilde. Deus ouve a oração da pessoa sincera, quebrantada. Volta pra Jesus, é Natal, volta pra Jesus, aproveita essa data comemorativa e fala, pô, Senhor, é verdade, que bobeira minha, né? Afastei do Senhor por causa de pessoas, por causa de pastores, por causa de erros de comunidade, de congregação, de ministério. Me afastei à toa. Volta pra Jesus, cara, volta. Jesus é o foco, ele é o centro. Lembra disso, ele é autor e consumador da fé. Paulo citou Jesus lá no Novo Testamento 7 vezes como Salvador, mas centenas de vezes como Senhor. Ele é o Senhor, ele é o caminho, a verdade e a vida. Volta para Jesus nesse Natal. Esquece as pessoas que zoam. Quando a pessoa fala bobeira, fala assim, putz, velho, Jesus, ó. Ajuda ela ali na fala ali. Se ela conhecesse o Senhor de verdade, acho que ela ia ponderar as palavras. Pensa nisso, cara, pensa nisso. Como seria uma pessoa cheia do Espírito Santo, cheia de Jesus?
Quem conhece a Jesus, ela brilha, você sabe disso, ela faz a diferença. Ela tem um amor imensurável, ela tem uma loucura, uma vontade de fazer o melhor na vida das pessoas, ela tem vontade de abraçar o mundo e falar assim, vamos pra frente, vocês vão conseguir, Jesus é o cara. Jesus é o caminho, a gente não tá aqui nessa vida de passagem não, à toa. Tudo tem um sentido, um propósito, cara. A vida não é do jeito que a gente queria, mas Jesus vai ensinar, vai passar o caminho junto com a gente vai chegar lá. Foca no céu, cara, o céu. Volta pra Jesus. Essa é a mensagem que eu queria dizer. Essa é a mensagem que eu queria deixar pra vocês hoje. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por Ele. Seja amigo dEle, tenta conhecer a palavra dEle. Augusto Cury foi escrever sobre Ele e fez isso, cara. Leu os evangelhos, ficou apaixonado. Falou, cara, olha esse cara, velho. Como ele ama as pessoas, como ele faz a diferença. Ele não julga ninguém, não faz acepção de pessoas. Romano 2,11. Abraça qualquer um, as pessoas que... Você sabe que tá fazendo merda, mas interessa, ele abraça. Ele tá ali, ele não desiste de você nunca. Ele vai até o final, cara. Pra falar assim, velho, meu caminho vale mais a pena de qualquer pecado, cara. Porque ele vai te ensinar a viver, a não ser preso em nada. No sentido de ser escravo, dependente de alguma coisa terrena. Jesus é o cara, velho. Se aproxima dele, esquece as pessoas. As pessoas me zoam do meu jeito de viver, do meu jeito louco de ser. Você acha que eu ligo pras pessoas, velho? Eu faço igual o Tessalonicenses, eu só pego o que é bom. Eu só retenho o que é bom, de tudo retenho o que é bom. O que é ruim, eu... que se lasque. Desculpa eu falar outro palavrão, mas vocês entenderam. Pra mim o foco é Jesus, ele é meu caminho, ele é minha vida, ele é meu amigo. E eu sigo nele, os seus ensinamentos, e acabou, ele é minha loucura. A loucura de Deus pro mundo, cara. A sabedoria de Deus pro mundo é loucura. Coríntios 1:27, 1 Coríntios. É isso aí, velho. Você gostou desse vídeo aí? Vê esse vídeo, compartilha com aquela pessoa que se afastou, que fala que, meu Deus, me afastei da igreja, porque aquele cara caiu, pecador, aquele fez isso, aquela pessoa fez aquilo, falaram assim de mim, ai, não aceito, eu não acredito nem na igreja que dá exemplo. Cara, quantas pessoas que tinha que dar exemplo e cai, meu Deus, não alicerça a sua fé no erro de outras pessoas, maldito homem que confia no homem, Jeremias 17:9. Não confia nas pessoas. Eu não confio em ninguém, nem na minha mulher, nem na minha mãe, cara. Eu amo elas. Eu a amo, né? Eu a amo. Amo elas. Nossa, meu professor agora de literatura é Matayo. Ou de gramática, quer dizer, o Pedro. Eu a amo. Amo minha mãe, amo minha esposa, minhas irmãs. Mas não confio, cara. São pecadoras. Eu não confio em mim. Eu confio no Senhor, cara. Só isso tem que entender. Entrego minha vida e ele acabou. As outras pessoas estão sujeitas a tudo. Mesmo que todo mundo morresse, me traísse. Jesus vai estar ali, velho. Vida que segue, meu amigo. Essa terra é passageira. É isso. Foca no céu, nossa pátria. E curte a vida que aproveita da melhor maneira possível. Isaías 1,19. Se ouvires a minha palavra, comereis o melhor dessa terra. Ou seja, desfruta o melhor de Deus nessa vida. Viva com sabedoria. Tamo junto. Sucesso! Feliz Natal.